Na hora que eu faço isso, não sai som, eu falo, mas essa pessoa sabia o que ele estava deixando para a humanidade. São as quatro notas mais importantes da história da música clássica. Aí eu falo, qual de vocês, um dia para chegar e fazer uma surpresa, entrou numa sala, não fez, tá. Todo mundo já fez isso na vida.